Everaldo, diz aí. O tempo aqui na roça passa não, viu? Misericórdia. Rapaz, demora demais, né, bicho? Vou fazer o quê, né? Fazer graças o quê, né? A Deus por esse trabalho. Essa é a labuta do nordestino, né? É, mas é assim mesmo. Fazer o quê? Eu queria, Everaldo, ter a oportunidade novamente de poder terminar meus estudos. Sempre meu sonho é falar, vá pra escola. Onde eu vim agora? Pois é, né? A gente, quando vem pensar, já é tarde. Eu também, rapaz, eu imaginava assim, quando eu era criança, que eu, minha vontade era estudar. Mas eu disse para meus pais que eu ia ser obrigado a deixar de estudar para trabalhar. E hoje estou aqui nessa fazenda aqui, e já faz tempo já. E olha, Verado, agora eu vou falar para você. Eu quero que meus filhos sejam totalmente diferentes de mim. Eu não dei ouvido aos meus pais, não terminei meus estudos, hoje estou sofrendo. Mas meus filhos têm fé em Deus, que vai terminar os estudos, vai ser advogado, vai ser médico, né? Não vai ficar com o meu não. Porque aqui no campo a vida é dura. É dura. E quem não tem estudo sofre mais ainda. É isso? É isso mesmo. Vou falar uma coisa pra você. Quando eu tinha 10 anos de idade, falei, meu pai, eu preciso ajudar na casa, porque não tem como não estudar não. Vou parar de estudar para trabalhar para ajudar na casa. E eu estou aqui nessa fazenda já faz 5 anos. Estou aqui e não sei até quando. Você já pretende trabalhar muito aqui nessa fazenda? Pretendo. Se eu sair daqui, eu vou para onde? Se trabalhar aqui não. Aqui é Nordeste, né, Veraldo? Não tem nenhuma outra opção? Oxe, como? Aqui nós trabalhamos muito mesmo, mas graças a Deus por esse trabalho. Ué, se eu te falar uma coisa, tu não vai achar rindo, ficar triste não. Oxe, fala aí, homem. Rapaz, hoje de manhã eu vi o patrão aí conversando pelo celular. E parece que tá negociando essa fazenda. Oxe, diga isso não, pelo amor de Deus. Pois é. Essa aqui? Sim. Essa daqui, ó. Você escutou mal, tenho certeza. Então foi. Porque essa fazenda aqui, ele gosta muito dessa fazenda. Não tem motivo não pra vender, não. E pelo que eu ouvi algumas palavras dele aí, ele falou que daqui um mês ele tá vendendo essa fazenda. Poxa, Veraldo. E pra onde nós vai? É isso que eu digo, tá difícil as coisas. Nordeste é difícil. Além do cara parar de estudar e para trabalhar, o negócio um dia aparece um negócio desse. Amém que você esteja errado, amém que você escutou errado essa conversa. Porque. É, vamos ver o resultado, né? Voltar o trabalho, né, Veraldo? É, fazer o quê? Bom dia. Bom dia, doutora. Será que tem como vocês me acompanhar pra gente conversar ali ou vocês preferem conversar aqui mesmo? Vamos conversar. Nós bebemos água, né, Velão? É isso. Então me acompanhe, por favor. Pessoal, primeiramente, bom dia. Meu nome é Carla. Eu sou dona daquela fazenda ali vizinha. E fiquei sabendo que o patrão de vocês quer vender essa fazenda. Felizmente. Mas isso é uma injustiça com vocês. Olha, eu tenho um plano, mas bastam vocês querer e aceitar. Plano, doutora? Sim. Olha, me responde uma coisa. Há quanto tempo vocês trabalham aqui? Eu vou fazer 4 anos. E vocês? Eu já tenho 5 anos. Tá vendo, muito tempo, né? Olha, eu tenho um plano. Posso contar com vocês? Depende muito, doutora. Olha, eu estou pensando em me juntar com vocês para dar um golpe no seu patrão. Golpe, doutora? Sim, um golpe. O que vocês acham? Golpe, Everaldo? Olha, eu só vou querer metade da fazenda. A outra metade, vocês ficam para vocês. A metade dessa fazenda sempre para nós? Aham. No caso, vocês vão trabalhar para vocês mesmos. E aí? Nós devemos fazer o que então? Olha, vocês só precisam mentir. Aí vocês dizem o quê?
que está sofrendo maltrato, que ele não paga direito. E eu já sou advogada, entro na justiça e está tudo certo. Mentir, doutora? Sim. Para conquistar as coisas dos outros. Isso é errado. Rapaz, não vai aceitar não, cara. Veja só. Eu deixei de estudar para trabalhar, para ajudar a minha família. E caí nessa fazenda. Já faz 5 anos. Tu já tá com 4 anos. O patrão quer vender a fazenda. A gente não tem outra opção para a gente trabalhar. E um plano desse, o que tu vai fazer na vida? Perder um plano desse aí. Ué, Verado, porque é um golpe. Golpe é coisa errada. Rapaz, é o seguinte, é complicado, né? Mas se o nosso patrão tá nem aí pra gente, e o trabalho da gente vai ficar onde? Rapaz, por mim eu aceito. Muito bem, e você, meu rapaz? Doutora, me desculpa, tá certo? Mas se for por crescer assim, pisando nas pessoas, mentindo, quer não crescer. Geraldo, eu fico desempregado, tá? Eu vou passar grande necessidade, mas eu não quero crescer na vida mentindo. Porque uma hora ou outra, Geraldo, o tapete é puxado. E quem tá em cima das mentiras vai cair. Passa bem, doutora. Geraldo, respeite sua decisão, respeite sua opinião. Mas eu sou totalmente contra isso aí. Ei, rapaz, volte aqui, por favor. Doutora, se for pra falar sobre golpe, a minha decisão é essa. Não quero dar golpe em ninguém. Não, espere um segundo. Enquanto a você, está despedido. Mas, doutora, por quê? A partir de hoje, eu sou a nova dona dessa fazenda. E através disso, dessa armação que eu fiz aqui, eu pude ver sua capacidade, até onde você vai. Tia doutora, me perdoe, me desculpe. Pra onde é que eu vou agora? Quer dizer que isso tudo é um teste, doutora? Isso tudo é um teste. E você está de parabéns. Gostei de ver sua atitude. A partir de hoje, você é o novo administrador dessa fazenda. Enquanto a você, pegue suas coisas e vá embora. Eu disse pra você, Veraldo, a mentira tem perna curta. Uma hora alguém puxa o tapete e quem tá em cima das mentiras lá cai. Vamos falar sempre a verdade, ser sempre honesto. Mas, doutora, mas eu só errei uma vez, me desculpe, não tem nem a segunda chance. É, doutora, faça isso. Ele é um trabalhador bom, né? Há bastante tempo que eu estou ao lado dele trabalhando aqui. Mas você viu do que ele é capaz? Mas errar é humano. Agora, permanecer no erro, não. Se ele cometer novamente um erro desse, a senhora expulsa ele da fazenda. Pois bem, vou deixar você trabalhar aqui novamente. Muito obrigado, doutora. Por nada, passar bem. Tchau, doutora. Obrigado, viu? Por nada.